comecei em 2005 montando a minha clínica de estética em Sertãozinho. Eu sou formada em biomedicina desde 1996. Eu fui para de hemoterapia, fiz especialização no Hemocentro em Ribeirão Preto. E a partir daí eu fui trabalhar só com banco de sangue. Trabalhei em Ribeirão Preto, trabalhei em Guarulhos e em Santos. E foi lá em Santos, quando eu trabalhava em banco de sangue, que eu comecei a dar aula na Luzida, que é a faculdade de biomedicina. E ao mesmo tempo comecei a me interessar pela área da estética. Inicialmente, ó, lógico, fazendo estética, né? Fazia alguns tratamentos estéticos, tudo. Depois eu comecei a ver possibilidades de eu, como biomédica, estar atuando nessa área da estética. E pensei, bom, se algum dia eu deixar de atuar na área de hemoterapia ou acadêmica, montaria uma clínica de estética. Essa foi a minha primeira ideia. A partir daí, eu fiquei com aquilo na cabeça, né, por muito tempo. Quando eu voltei para Ribeirão Preto, Sertãozinho, né, do lado de Ribeirão Preto, em 2005, eu montei minha clínica de estética corporale em Sertãozinho. Montei a clínica e comecei a contratar pessoas para fazerem tratamentos estéticos para mim, fisioterapeutas, médicos e outros profissionais. E comecei a estudar muito sobre a área da estética. Fiz cursos com médicos, com especialistas em fisioterapia na estética, com especialistas esteticistas e outros da área da estética. E vi que eu, como biomédica, poderia sim atuar nessa área da estética. E procurei meu conselho de classe, que é o conselho regional da primeira região aqui de São Paulo, para ver se eles poderiam abrir essa possibilidade para nós biomédicos. E eu recebi um não, né? Não, vocês não podem trabalhar com estética. Então, acabei procurando o Conselho Federal em Ribeirão Preto, o Dr. Silvio Sec, para que eu pudesse, que ele pudesse abrir para a gente uma possibilidade, né, do biomédico atuar na estética. E foi então que o Dr. Silvio falou, olha, faz uma pesquisa, verifica se os biomédicos podem, querem mesmo, tem interesse, que daí nós abrimos o campo. Então, nessa época, era 2007, 2006, 2007, eu comecei a pesquisar a respeito, fiz várias propagandas, divulgações, palestras pelo Brasil todo, divulgando a possível atuação do biomédico na estética. E acabei recebendo um ok, né? O Dr. Dácio Campos também me apoiou bastante, o Dr. Silvio Sec. E aí eu consegui, dia 10/10/2010, eu falo que até uma data histórica, porque foi um ano dos 3/10, eu consegui apresentar na plenária do Conselho Federal de Biomedicina, lá em Recife, o projeto da biomedicina estética. E quando eu apresentei esse projeto, ele foi aceito, os conselheiros que estavam presentes na época deram um ok, disseram que sim, tivemos 9 votos a favor e 1 contra, né? Tinha uma pessoa lá contra, para poder, né? Sempre tem um. Mas esses 9 a favor fez com que a gente conseguisse ter então a habilitação em biomedicina estética. A partir daí, a gente começou uma jornada dentro da biomedicina nessa área da estética. Então, eu, 5 anos, de 2010 até agora, agora em outubro nós fizemos 5 anos de biomedicina estética, nós crescemos muito. E em 2010, lá na plenária, inclusive naquela plenária de Recife, nós fundamos a Sociedade Brasileira de Biomedicina Estética, a BBM, né? Hoje é a BBM, mas SBBME. E a gente conseguiu fazer com que a sociedade fosse se fortalecendo esses anos todos. Esse hoje é nosso terceiro evento da biomedicina estética, né? E estamos cada vez maiores, cada vez com mais pessoas interessadas, circulando pelo nosso evento, mais empresas. Então, assim, foi uma jornada, foi bem batalhoso, né? Eu tive um monte de trabalho assim, em relação a convencer os biomédicos da sua atuação na estética e definir quais os procedimentos que um biomédico faria na estética. E os procedimentos que eu achei assim, interessante e hoje faz parte do rol de procedimentos da biomedicina estética são os procedimentos que os dermatologistas na época faziam.
e os médicos da medicina estética. Então eles acharam que a gente estava querendo entrar no espaço deles, mas na verdade não, nós entramos num espaço que não tinha muita determinação e nem muito leis ou regulamentações. Pelo contrário, o conselho de nenhuma outra área da saúde reconhece a estética como atuação profissional. O conselho de biomedicina é o único que reconhece a estética como atuação profissional. E isso eu posso dizer, foi assim, um capricho meu de querer que o Conselho de Biomedicina nos reconhecesse. Porque se fôssemos ver a necessidade do Conselho reconhecer, não era muito grande, não. Mas para nós, profissionais biomédicos, ter o Conselho do nosso lado reconhecendo e ter o primeiro Conselho da área da saúde reconhecendo a estética dentro do rol de atuações do profissional era muito importante. Muito importante. Não só para mim, Ana Carolina, mas para a classe toda, para a biomedicina. Principalmente porque a biomedicina estava cada vez menos, com menos interessados nos cursos de biomedicina. Hoje, com a estética, a gente vê muitos vindo para cursos de biomedicina, inclusive de outras áreas, inclusive médicos. Como você pode ver aqui no meu congresso, tem vários médicos participando. Médicos que estão vindo para a biomedicina. Para quê? Para atuarem com biomedicina estética. Porque o nosso conselho é realmente o único conselho que reconhece a estética como no rol de atuação do profissional da classe, né? Eu acho assim, foi uma coisa, uma conquista, uma coisa que eu pensei lá atrás, que eu não imaginava que fosse dar toda essa, né, esse crescimento, esse fermentar desta forma. Então, realmente, porque não são só os meus alunos, só os 3 mil biomédicos que já passaram por mim, né, nesses 5 anos. São muitos mais que estão por aí fazendo cursos em outros lugares e que estão atuando na estética e levando o nome da biomedicina estética adiante. Então, assim, realmente é muito emocionante eu olhar e falar, nossa, eu fiz tudo isso, né? Eu dei o pontapé inicial, eu fui lá e lutei, não desisti. Foram vários momentos que eu poderia ter largado de mão e ter cuidado da minha vida, da minha família. Mas eu preferi continuar, mesmo quando as forças estavam assim esgotadas e eu descrente de alguma coisa, que alguma coisa positiva poderia acontecer. Mesmo assim, eu persisti, eu continuei, porque para mim o propósito maior era ver a minha classe, a biomedicina, crescendo. E com esses biomédicos aqui investindo, comprando equipamentos, montando suas clínicas, sustentando suas famílias, ou tendo um aumento na sua renda, né, como um profissional, nossa, isso me deixa realmente muito satisfeita, muito feliz. É emocionante mesmo saber que eu ajudei a criar tudo isso, né? Criei tudo isso e estou ajudando a criar essas pessoas. E elas estão levando um pouquinho de mim. Cada um desses biomédicos, eu penso, leva um pouquinho de mim, leva um pouquinho do meu sonho. Porque foi um sonho meu que eu idealizei e que eu realizei e compartilhei com essas pessoas. Então essas pessoas agora estão assim, né, difundindo isso. Se há 5 anos atrás ninguém sabia o que era um biomédico, muito menos um biomédico esteta, hoje muitas pessoas já sabem. Não vou falar que é todo mundo, mas muito. E a nossa campanha aqui no Congresso é justamente valorizar o profissional biomédico. E a gente fez o bottom para a campanha falando: procure um profissional biomédico esteta, né, mais próximo de você. Então a gente quer difundir isso. Então realmente, respondendo a tua pergunta, é assim. Fico sem palavras de te dizer, porque realmente é emocionante.